Ah, pá, pessoal, daqui fala o Yuri Monteiro do canal Tutonar. Então, pessoal, no vídeo de hoje vamos mostrar-vos como mudar a VPN ou como mudar a vossa localização. Para isso, vamos utilizar dois aplicativos: o Opera VPN, pessoal, esse aplicativo aqui não tem nada a ver. O Opera VPN é esse aqui. E o VPN Master. Vou mostrar-vos como funcionam os dois. Vamos ao primeiro. Então, pessoal, chegando aqui no primeiro, só vai mostrar-vos assim. Pessoal, esse aplicativo tem várias outras opções, mas vou mostrar só essa aqui, que é o que eu trago para este vídeo. Então, pessoal, é só clicar em conectar, nesse primeiro aqui, onde está o símbolo de localização. Ele pode abrir velocidades, porque ele é grátis. Depois de clicar em conectar, claro, só, ele vai conectar e vai dar a opção alterar a região. Depois, ele tem menos regiões, pessoal, ele tem só estas seis aqui. Que é a região mais próxima? Alemanha, Canadá, Singapura, Estados Unidos ou Holanda? O mais preferencial é Estados Unidos. Clicar nele. Depois de clicar nele vai demorar um tempinho para mudar de região. E já está. Como podem ver, ela é muito fácil de utilizar. Agora vamos para o próximo. Então, pessoal, no VPN Master, vocês têm de. Ele é muito fácil de usar, é só instalarem ele, abrirem ele, ele é grátis na Play Store e escolherem um local. Vocês escolhem o um local aqui, tem vários. Tem Optimal Location, que é tipo para dar vários espaços. Por exemplo, França. Depois só clicarem em A. Ele vai conectar e depois vai dar-vos um tempo para vocês utilizarem a localização que vem de França. Se vocês quiserem tirar o tempo e ficar sempre, aí vocês vão ter de pagar. Ele vai dar-vos a opção para pagar aqui. E é só pagar. É 79 € por ano. Podem experimentar ele por 7 dias, pessoal. Então, pessoal, não se esqueçam. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de inscrever-se no canal, deixar like nesse vídeo, partilhar com os vossos amigos e até o próximo vídeo.